Primeiro, o que tu detira, tu tem que seguir adiante. Se like the video, dislike, share the video, friends. Don't forget to subscribe. Follow me on Twitter, Facebook, Instagram. Support the channel with donation and start notifications. Follow me. If you're going to buy internet, there's a link in the description, shopping@amazon.com. See the playlist on YouTube. Have a nice week. See you. Como ele ama, baby, desde que te vi super que eras pra mim. Ele é amigas que andam por ele, estou não seguindo, ela que prepare. Como ele ama, baby, desde que te vi super que eras pra mim. Ele é tuas amigas que andam por ele, estou não seguindo, ela que prepare. Com calma, eu quero ver como ela é uma menina. When I step on one girl, it's a nice machine, I can't buy a kid, I never did a video. I can't believe one girl, I don't care, I can't even come here with my man. I guess one more girl, see, I don't know what I'm gonna do, I'm just having an idea. I can't believe one girl, maybe you can still say the tech up where I'm ready. I'm gonna do no stroke, that's what I sabe. Chegando, dando, guardando money, esse rampampa, yes. Não como é um delito. Tem que arrastar porque é pessoa que não me quito. Temos criminalidade pelo que foi felicito. Eu pedi que a flor toda me gravite. Me tem lá, tem que obedecer, mami. Não tem na pausa aquilo que eu sei. Tchala, tchala, tchala pra trás. Tchala, tchala, não tem pra trás. Calma, eu quero ver como ela não meneia. Vou ver bom burguês. Deixa assim na cama da bala que ela não meneia. Eu que vou ver o girl com calma. Eu quero ver como eu vou menino. Uma vez no mundo girl. Tem a linda na medida. Pista vem na verdadeira. Eu que vou ver o girl. Tu tem na candela. Tu tem na vela. Tu tem na limão. Tu está na cancela. Me dá na flor. Eu faço essa na modela. Meu mito é enferma. Para o teu show na cancela. Eu nem lembro de jeito. Tem na de pare. Sempre no cibore. Tem no passo na pare. O baridade. Uma luma direita, uma luma romance. De um baile DJ, outra vez pelo que eu nasci. Tchai, tchai, pra trás. Tchai, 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 bateria pra trás. Com calma, eu quero ver com ela na peneira. Vou ver por um girl. Essa é assassina, quando baila. Quero ver na beira. Ela quer por um girl. Calma, eu quero ver com ela na peneira. Vai ver se por um girl. Eu tenho uma adrenalina e medo da pista, vem que eu desci. Ela que eu procuro, girl. Eu deixo pra lady, inteligente e assim, cheira de nervo. Everybody go, meu, da vez em aula. Que essa dedinha chegou em fundo, yeah. Vou me dar desse vídeo, vou te ver. Eu não, eu não sei, não. Eu não, eu não. Eu quero ver com ela no meu menino. Mas fiz um burger. És uma assassina quando bala. Quero que também me devia. Aquele burger. Calma. Eu não sei o delito. Aquele burger. Eu também sei o delito. Aquele burger. Aqui foi uma. Muito gusto. Muitas graças. Subscreva, deixe o like, compartilhe, hasta la vista. Tem horas que não dá pra você sair de casa.